Europa, já chegamos com o maravilhoso Porsche, que é o dono, deu pra ver? Já deixa aquele likezinho, rapaziada. Avenida Europa, vocês gostam pra caralho. Tem muito conteúdo diferenciado, carro raro, carro clássico, super esportivo, carro esportivo. Tem carro jogando de lado, tem carro acelerando, tem carro fazendo merda, tem de tudo. Essa é a série que vocês mais gostam. Já deixa aquela metinha de 1000 likes e bora pro vídeo. Olha aí, ó. Red Cell. Rapaziada, vocês viram essa? Acho que era S3 ou RS3 aqui. O cara olhou pra mim e fez aê! E acelerou, o cara sumiu. Foi tipo, sei lá, o cara entrou em Nárnia. Ele fez pum! Não, eu tentei, mano, virar o celular, já não tava mais aqui aparecendo o cara, velho. Oh, que bagulho forte, cuzão. Rapaziada, eu já fiz um vídeo explicando a diferença entre o motor V6 e o VR6. Eu não lembro agora a diferença, faz muito tempo, mas esse era um Passat VR6. Tem o Galante VR6, tem o Golf VR6. Esse motor VR6 é muito louco, o ronco e a construção dele, mano. Dá uma pesquisada se vocês quiserem saber mais a diferença, mas é muito louco. E parabéns pro dono desse Passat, mano, é muito difícil achar. E aí, bom dia. E aí, tranquilo? Beleza? Já é. Suave. Opa!
concorrente do Jetta TSI, arqui inimigo. Guarda de giro, borrachão, zerinho, vai drift. Morrer, não, vai quebrar. Vai. Na orelha dessa moto, pessoal. O bagulho foi no talo. O ronquinho gostoso, né? A moto tem um ronco gostoso da porra. Aí, ó, não são os donos, tá? Eles vão não falar pelos donos, comigo. Como se fosse o dono do Jetta e o dono do SI. E o SI tá turbão, né, mano? Turbão. Quantos cavalos? Tudão. 479 aí de roda, mano. Você tá louco. 479 de roda? De roda. Não dá pra andar na cidade, uns 510 de motor. Porra! Meu Deus, hein, mano? Originalzinho. Jetta tá stage 2, tá tranquilinho. Tá aí chegando perto dos 260 cavalos. Tá tranquilinho, não dá e não dá, né, pai? Só brinquei. De farol pra farol, ele tem vantagem, mano. É, turbininha pequena, né? É, velho, vai encher rápido. Já sai, turbina cheia. Coloca mais no chão lá do que aqui, né? É, então. Bom, mas ainda bem que não era vocês, né? Não. Nada. Falou. Jamais. Opa! Pega a foto. Mano, ah, não acredito, mano. Se fuder, mano. Não é você não, velho. É o Opala aqui, ó. O Commodore ali, ó. Trolhei! Thank you.
Rapaziada, eu tô com Jetta ainda, que eu não entreguei pro ganhador do sorteio. Tem meu Civic SI, eu posso falar, o Jetta anda mais do que o Civic SI. Agora, irmão, SI preparado não dá. O Jetta toma pau de SI preparado. Não tem jeito, rapaziada. Pode vir os mimizentos à vontade, mas não dá. SI original é difícil. Agora o SI preparado, irmão, vocês viram. O bagulho anda demais, cuzão. Ô, oh, volta. Volta no trecho do acelerador e aumenta o volume, velho. Só pra você ouvir, mano, que sinfonia. Ceboso. Ô Davi, portão de giro. Galera, salve pra galera do canal. Valeu, irmão. Que deu ruim. Tem pra tudo, né, galera? Tem demência? Opa! Opa! Que diabo é esse? Ah, eles voltaram. Rapaziada, na moral, velho. Eu gosto de Jetta, mas Civic SI é foda, mano. O bagulho anda demais, grita demais, velho. Puta que pariu, mano. Nossa, eu quase levantei isso aí correndo atrás dele, mano. Tô sabendo.